resgate? Não, já, o cara já foi, já. Essa moto. Tô agora. Mas tava com vocês aí ou não? Não. Ah, bom. Tem aqui. Capacete desse carro. Ó, troca, né? Ali, ó. Não, ele tava na frente, ninguém falou. Tava sozinho. Tava duas mãos. Foi pra lá, né? Pra Santa Casa? Joel, cara.